A névoa densa envolvia as torres gélidas do castelo de sangue eterno, erguido nas montanhas cobertas de neve do reino de Noctumbra. O ar carregava o cheiro metálico de ferro antigo e o sussurro gelado do vento que uivava entre as pedras ancestrais. Era uma fortaleza vampírica, lar do rei Draven, o soberano das linhagens imortais, cujos olhos negros como a meia-noite devoravam segredos e almas. Ali, sob o luar prateado que filtrava através das janelas em arco, a princesa Elara se preparava para o destino que a esperava. Elara, de cabelos castanhos como as folhas outonais de florestas esquecidas e olhos verdes que ecoavam as profundezas de lagos proibidos, era a herdeira do ducado de Eldoria, um território fronteiriço entre os domínios vampíricos e as terras selvagens dos Lycans. Aos 22 anos, sua pele pálida contrastava com o rubor sutil de uma humanidade que ainda pulsava em suas veias, apesar das negociações que a condenavam à eternidade. Seu vestido de veludo negro, bordado com fios de prata que simulavam veias pulsantes, apertava seu corpo esguio como uma coleira invisível. Ela não era uma vampira, mas uma humana prometida em aliança para selar a paz frágil entre reinos rivais. No salão do trono, iluminado por candelabros de cristal que projetavam sombras dançantes nas paredes de obsidiana, o rei Draven a observava. Alto e imponente, com cabelos longos e negros caindo como uma cascata de noite sobre ombros largos, ele exalava um poder antigo. Sua pele era como mármore frio, e seus lábios, curvados em um sorriso predatório, revelavam presas afiadas que prometiam prazer e dor em igual medida. "Elara", murmurou ele, sua voz um ronronar grave que ecoava no peito dela como um trovão distante. "Esta noite você se tornará minha rainha. Seu sangue selará nossa união e juntos dominaremos as sombras que nos cercam." Ela engoliu em seco, o coração martelando contra as costelas. A atração por ele era inegável. Uma faísca de desejo proibido que a fazia corar sob o olhar penetrante. Draven era a encarnação do perigo sedutor, um rei que conquistava não só com força, mas com toques que prometiam um êxtase eterno. Mas Elara ansiava por liberdade, por um amor que não fosse forjado em correntes de aliança política. Seus pais, desesperados para proteger Eldória das incursões Lycans, a haviam vendido como uma peça em um tabuleiro de xadrez sangrento. "Eu honrarei o acordo, majestade", respondeu ela, forçando as palavras a saírem suaves, embora sua mente gritasse em rebelião. A cerimônia de noivado aconteceria ao amanhecer, quando o sol nascente tocaria as muralhas, simbolizando a união entre a luz frágil da humanidade e a escuridão vampírica. Mas naquela noite, enquanto os servos preparavam os rituais, taças de vinho tinto misturado com essência de sangue ancestral, Elara escapuliu para os jardins congelados. O ar cortante mordia sua pele e flocos de neve dançavam como fantasmas ao seu redor. As árvores antigas, retorcidas como garras, guardavam segredos de traições passadas. Foi ali, na borda da floresta sombria, que separava Noctumbra das terras lupinas, que ela o encontrou. Ele surgiu das sombras como um lobo saído de lendas. O rei Thorn, soberano dos Lycans do clã da Lua Prateada. Alto e musculoso, com cabelos castanhos desgrenhados pelo vento e olhos âmbar que brilhavam com uma ferocidade primal, ele era o oposto de Draven. Sua pele bronzeada pelo sol das planícies selvagens contrastava com o frio vampírico, e cicatrizes finas marcavam seu torso nu sob a capa de peles. Thorn cheirava a terra úmida e pinheiros, um aroma que invadia os sentidos de Elara como um chamado selvagem. "Princesa", rosnou ele baixinho, aproximando-se com passos silenciosos. "Você não pertence a ele. Seu coração lateja com o sangue da lua, não das sombras frias." Elara recuou, mas seus olhos traíram o fascínio. Ela o conhecera em uma trégua diplomática meses antes, quando as delegações se reuniram para discutir fronteiras. Naquele encontro, sob olhares vigilantes, um toque acidental de mãos havia acendido uma chama proibida. Thorn representava a rebelião, a paixão crua das noites de caçada nas florestas eternas,
onde os Lycans uivavam para a lua cheia, livres de hierarquias rígidas. Você é um inimigo, sussurrou ela, mas sua voz tremia de desejo, não de medo. Se me levarem, a guerra eclodirá. Ele se aproximou mais, seu calor corporal derretendo o gelo ao redor. Seus dedos, calejados por batalhas, roçaram o braço dela, enviando arrepios que nada tinham a ver com o frio. A guerra já ferve nas veias de ambos os reinos. Draven quer seu sangue para fortalecer sua linhagem, mas eu vejo em você uma rainha que poderia unir os clãs sob a lua. Fuja comigo, Elara. Deixe-me mostrar o que é ser desejada de verdade, não como uma posse, mas como uma chama que consome. O coração dela se partiu e se reacendeu ao mesmo tempo. A pressão do casamento iminente, as expectativas de sua família, o medo de uma eternidade fria, tudo colidiu em um turbilhão de emoções. Lágrimas gelaram em suas bochechas enquanto ela olhava para as luzes distantes do castelo. E se nos pegarem? Draven não perdoará a traição. Thorne a puxou para si, seu peito firme contra o dela, o cheiro dele envolvendo-a como um abraço selvagem. Então que venha a caçada. Eu lutarei por você, como um lobo pela sua matilha. Seus lábios roçaram os dela em um beijo urgente, cheio de fome e promessa, o gosto de liberdade misturado ao sal de suas lágrimas. Elara cedeu, o corpo traindo a mente, o desejo superando o dever. Eles correram para a floresta, as árvores engolindo seus passos como cúmplices silenciosos. O uivo distante de lobos ecoava, um chamado para a fuga. Mas no castelo sombras se moviam. Um servo leal avistara a princesa desaparecendo na névoa. Majestade, sussurrou ele ao pé de Draven, que se ergueu do trono com olhos flamejantes. A noiva fugiu, com o rei Lycan. Draven sorriu, um brilho cruel nos presas. Então que a caçada comece. Ela é minha, e ninguém roubará o que me pertence. O ar se encheu de um rugido baixo, e os vampiros se mobilizaram. Asas noturnas se abrindo nas torres. A noite, outrora quieta, agora pulsava com a promessa de sangue e vingança. A floresta das sombras eternas engolia Elara e Thorne como um manto vivo. As árvores antigas, estendendo galhos retorcidos como dedos esqueléticos sob o luar filtrado. O chão, coberto de folhas úmidas e raízes salientes, rangia sob seus pés, e o ar carregava o perfume terroso de musgo e pinheiros, misturado ao suor salgado de sua fuga apressada. Elara ofegava, o vestido de veludo agora rasgado nas bainhas, grudando em sua pele úmida pelo esforço. Seu coração martelava não só pelo cansaço, mas pela eletricidade que pulsava entre ela e o homem, o lobo, ao seu lado. Thorne a guiava com instinto animal, seus olhos âmbar varrendo a escuridão como faróis. Ele havia se transformado parcialmente, presas ligeiramente alongadas e unhas afiadas, mas mantinha a forma humana para não assustá-la. Fique perto, murmurou ele, sua voz rouca ecoando como um rosnado baixo. Os vampiros são rápidos nas sombras, mas esta floresta é nossa. Os espíritos dos ancestrais Lycans nos protegem. Seu braço forte a circundava pela cintura, um toque que era ao mesmo tempo protetor e possessivo, enviando ondas de calor através do frio noturno. Elara se permitiu encostar nele por um momento, sentindo os músculos tensos sob a capa de peles. O cheiro dele, selvagem, como terra após a chuva e fumaça de fogueiras antigas, era um bálsamo contra o pânico que a consumia. Eu não sei se fiz a escolha certa, confessou ela, a voz trêmula enquanto tropeçava em uma raiz. Draven. Ele me via como uma rainha. Você me vê como o quê? Uma fugitiva? Uma presa em sua caçada? Thorne parou abruptamente em uma clareira pequena, onde a lua prateada banhava um riacho murmurante, suas águas refletindo estrelas como olhos vigilantes. Ele a virou para si, as mãos grandes emoldurando seu rosto, polegares traçando as linhas de lágrimas secas em suas bochechas. Seus olhos, intensos e selvagens, aprendiam como correntes invisíveis. Não como presa, Elara, como igual, como a chama que acende o fogo em mim. Ele se inclinou, o hálito quente contra sua pele, e roçou os lábios nos dela em um beijo lento, exploratório.
Não era a urgência da despedida no jardim. Era uma promessa profunda e devoradora, com o gosto de liberdade e desejo reprimido. Ela correspondeu, as mãos subindo para os cabelos desgrenhados dele, puxando-o mais perto, enquanto o mundo ao redor se dissolvia. Mas o momento se quebrou com um uivo distante, ecoando pelas árvores como um aviso. Thorne se afastou, os sentidos alertas, o corpo tenso como uma corda esticada. Eles vêm. Draven não desperdiçará tempo. Ele a puxou para frente novamente, correndo ao longo do riacho, onde a água gelada amorteceria seus rastros. Elara sentia o peso da traição em cada passo. Aos olhos de seu povo, ela era agora uma traidora, uma peça perdida no jogo de alianças que poderia incendiar a guerra. Seus pais, no ducado de Eldória, a haviam criado para o dever, não para o coração. "E se eu trouxer destruição para o seu clã?" perguntou ela entre respirações ofegantes. "Os Lycans já sofrem com as incursões vampíricas. Eu sou o estopim." Ele riu baixinho, um som gutural que vibrava em seu peito. "Destruição? Você é salvação, princesa. Meu povo uiva para a lua há gerações, acorrentado por tratados falsos. Draven quer seu sangue para imortalizar sua linhagem, torná-la uma marionete em sua corte de gelo. Eu quero você inteira, corpo, alma, fogo." Seus olhos se suavizaram por um instante, revelando uma vulnerabilidade rara em um rei Lycan. "Eu perdi minha companheira para as presas deles anos atrás. Ela era como você, humana, forte, mas frágil contra a eternidade fria. Não deixarei que o mesmo aconteça." As palavras a atingiram como uma flecha, despertando uma compaixão misturada a desejo. Elara imaginou Thorne nas noites solitárias de seu palácio nas terras lupinas, uivando para a lua cheia em luto, o coração selvagem marcado por perda. Ela apertou a mão dele, sentindo a aspereza das cicatrizes que contavam histórias de batalhas passadas. "Então me ensine a ser livre", sussurrou ela. "Me ensine a ser sua, não por aliança, mas por escolha." Eles emergiram da floresta em uma encosta rochosa que descia para as planícies das terras lupinas, onde gramados selvagens se estendiam sob um céu estrelado, pontilhado pelo brilho distante de fogueiras Lycans. O vento carregava o cheiro de lobos e liberdade, mas também algo mais sombrio, o fedor metálico de sangue e névoa vampírica se aproximando pelo norte. Thorne ergueu a cabeça, farejando o ar, um rosnado escapando de seus lábios. "Eles nos rastreiam. Meus batedores os viram. 1 dezena de vampiros, liderados pelo capitão de Draven, com asas negras cortando a noite." Elara sentiu um calafrio percorrer sua espinha, o medo se entrelaçando ao calor residual do beijo. Draven, com sua beleza cruel e olhos que prometiam êxtase eterno, não era homem de perdoar. Ele a caçaria não só por honra, mas por posse. O desejo que vira em seu olhar no salão do trono agora se transformaria em fúria. "O que faremos?" perguntou ela, o pânico apertando sua garganta. Thorne a abraçou contra si, seu corpo uma barreira contra o vento uivante. "Correremos até o coração do meu território. Lá, os Lycans se reunirão. Mas primeiro..." Ele a beijou novamente, dessa vez com urgência, as mãos descendo pelas curvas de seu corpo, acendendo faíscas de prazer que a faziam esquecer o perigo por um segundo. "Eu te marco como minha, Elara. Não com presas, mas com isso." Seus lábios traçaram um caminho pelo pescoço dela, mordiscando levemente a pele sensível, enviando arrepios de desejo puro. Ela gemeu baixinho, o corpo arqueando contra o dele, mas o som de asas batendo ao longe os separou. No horizonte, silhuetas escuras rasgavam o céu, olhos vermelhos brilhando como brasas. A caçada havia encontrado seu ritmo, e as planícies, outrora seguras, agora pulsavam com a ameaça de confronto. Thorne pegou sua mão, correndo para as fogueiras distantes, onde uivos de resposta começavam a erguer-se como um coro primal. Elara corria ao seu lado, o coração dividido entre o terror e a chama crescente de um amor proibido, sabendo que a noite ainda guardava mais sombras do que luz. As planícies das terras lupinas se estendiam como um mar de ervas altas e ondulantes, banhadas pelo luar que transformava o solo em um tapete prateado.
O vento uivava abaixo, carregando o eco distante de uivos lycans que respondiam ao chamado de Thorn, um coro primal que vibrava no ar como o pulsar de um coração coletivo. Elara corria ao lado dele, os pés afundando na terra macia, o vestido rasgado agora uma segunda pele úmida de suor e orvalho noturno. Seu peito arfava, não só pelo esforço, mas pelo turbilhão de emoções que a consumia, o medo da perseguição, a culpa pela traição a Draven e a atração irresistível por Thorn, cujo calor a ancorava como uma âncora em meio à tempestade. Thorn a puxava pela mão, seus dedos entrelaçados com os dela em um aperto firme, possessivo. Seus músculos se flexionavam sob a capa de peles, o corpo pronto para a transformação se necessário. Estamos quase lá, rosnou ele, a voz rouca cortando o vento. As fogueiras do acampamento principal nos protegerão. Meus guerreiros já se mobilizam. Seus olhos âmbar varriam o horizonte, onde as silhuetas das tendas lycans surgiam como sentinelas sombrias, iluminadas por chamas dançantes que lambiam o céu noturno. O cheiro de lenha queimada e peles curtidas invadia o ar, misturando-se ao aroma selvagem dele, que a fazia se sentir viva, desejada, em vez de uma peça em um jogo de reis. Mas o perigo os alcançava rápido. Atrás deles, o bater de asas negras rasgava o silêncio, como o estalo de chicotes invisíveis. Os vampiros de Draven, criaturas ágeis e frias, desciam das sombras do norte, seus olhos vermelhos faiscando como predadores no escuro. Elara sentiu um calafrio percorrer sua espinha, o pavor se enroscando em seu estômago. Eles estão perto demais, sussurrou ela, tropeçando em uma pedra solta. Thorn a ergueu sem esforço, carregando-a por alguns metros, enquanto corriam para uma elevação rochosa que oferecia cobertura parcial. Draven não vai parar. Ele me quer de volta. Como troféu, como sangue para sua coroa. Thorn a depositou gentilmente, atrás de uma formação de pedras musgosas, seu corpo se agachando ao lado do dela, protetor como um lobo sobre sua cria. O luar delineava os contornos afiados de seu rosto, as cicatrizes que marcavam sua mandíbula como mapas de batalhas passadas. Ele pode querer, mas não terá, murmurou ele, virando-se para encará-la. Seus olhos, intensos e flamejantes, aprenderam, e por um instante, o mundo da perseguição se dissolveu. Ele estendeu a mão traçando o contorno de sua bochecha, com o polegar calejado, um toque que era ao mesmo tempo terno e elétrico. Você escolheu fugir comigo, Elara. Isso significa algo. Significa que seu fogo queima mais forte que o gelo dele. Ela engoliu em seco, o coração acelerado batendo contra as costelas. A proximidade dele era inebriante, o calor de sua pele bronzeada contrastando com o frio da noite, o cheiro de terra e desejo que emanava dele como um feromônio primal. Eu escolhi por impulso, admitiu ela, a voz trêmula, mas seus olhos traíam a verdade, o desejo que crescia como uma chama selvagem. Mas agora, sinto você em cada batida do meu coração. É loucura, Thorn. Somos de mundos que se odeiam. Seus dedos subiram para o peito dele, sentindo o ritmo forte e constante de seu pulso. Tão vivo, tão diferente do frio calculado de Draven. Ele capturou sua mão, pressionando-a contra si, e se inclinou devagar, seus lábios roçando os dela em um beijo que começou suave, como o sussurro do vento nas planícies. Mas logo se aprofundou, uma fome crua tomando conta, suas línguas dançando em um ritmo urgente, cheio de promessas não ditas. As mãos dele desceram por suas costas, puxando-a para mais perto, moldando seu corpo ao dele com uma possessividade que a fazia gemer baixinho contra sua boca. O beijo era sedutor, devorador, o gosto dele, salgado de suor e doce de liberdade, acendendo faíscas de prazer que se espalhavam por sua pele. Elara se rendeu, as unhas cravando em seus ombros, o mundo reduzido ao calor entre eles, ao pulsar de um laço que nascia ali, na borda do abismo. Um grito agudo cortou o ar, seguido pelo impacto de algo contra as pedras próximas. Os vampiros haviam chegado. Thorn se afastou relutante,
um rosnado gutural escapando de sua garganta enquanto se posicionava entre ela e a ameaça. Fique abaixada, ordenou ele, os olhos se estreitando para o céu escuro. 3 figuras aladas desceram, suas capas negras se abrindo como asas de corvo, presas reluzindo à luz das estrelas. O líder, um vampiro esguio com cabelos prateados e olhos como brasas, aterrissou com graça letal a poucos metros. A noiva do rei Draven, sibilou ele, a voz fria como o vento invernal. Renda-se, humana. Sua traição só prolonga o inevitável. O rei a caça e seu sangue selará o destino de todos. Elara se encolheu atrás de Thorn, o medo gelando suas veias. Mas o fogo do beijo ainda ardia em seus lábios, dando-lhe coragem. Eu não sou propriedade de ninguém, rebateu ela, a voz firme apesar do tremor. Thorn riu, um som feroz e desafiador, enquanto sua forma começava a mudar. Músculos se inchando, presas se alongando, orelhas pontudas emergindo. Vocês ousam pisar em terras Lycans? Levem isso de volta ao seu mestre de gelo. Ela é minha agora. Ele saltou para a frente, um borrão de força primal colidindo com o vampiro líder em uma explosão de garras e presas. O confronto foi caótico, selvagem. Thorn lutava com a fúria de um alfa, suas unhas rasgando a carne fria do inimigo, enquanto os outros 2 vampiros circundavam, buscando uma brecha para alcançar Elara. Ela pegou uma pedra afiada do chão, o coração na garganta, pronta para se defender. Um dos vampiros se aproximou rápido demais, suas garras estendidas, mas Thorn o interceptou, jogando-o contra as rochas com um impacto que ecoou como trovão. Sangue negro espirrou no ar, misturando-se ao cheiro de terra revirada. Corra para o acampamento! Gritou Thorn para ela, entre rosnados, enquanto derrubava o último agressor. Elara obedeceu, as pernas ardendo enquanto corria para as fogueiras distantes, onde silhuetas Lycans emergiam das tendas, uivando em resposta. Atrás dela, os sons da batalha diminuíam. Thorn era vitorioso, mas ferido, o sangue escorrendo de um corte em seu ombro. Ele a alcançou momentos depois, ofegante, mas triunfante, envolvendo-a em um abraço apertado no limiar do acampamento. Eles recuarão por agora, murmurou ele contra seu cabelo, o corpo ainda vibrando de adrenalina. Mas Draven virá pessoalmente. A caçada se intensifica. No centro do acampamento, sob as chamas crepitantes que iluminavam rostos ferozes e olhos dourados, Elara se sentiu parte de algo maior, uma matilha unida pela lua. Mas o peso da perseguição pairava, e em seus braços, Thorn a beijou novamente, um selo de lealdade em meio ao caos. O desejo entre eles crescia, entrelaçado ao perigo, prometendo noites de paixão e lutas que testariam seus laços. A noite das planícies, outrora pacífica, agora ecoava com o rugido de uma guerra iminente, e Elara sabia que sua escolha havia acendido um fogo que nem reis poderiam apagar. O acampamento Lycan pulsava com vida primal sob o céu estrelado das terras lupinas, onde as fogueiras crepitavam como corações coletivos, lançando sombras dançantes sobre tendas de peles e ossos entrelaçados. O ar carregava o aroma rico de carne assada e ervas curativas, misturado ao cheiro metálico de sangue fresco do confronto recente. Uivos esparsos ecoavam das bordas do círculo de luz, um hino de alerta e união que vibrava nas veias de Elara como um chamado ancestral. Ela se ajoelhou ao lado de Thorn na tenda central, uma estrutura robusta de couro e madeira, iluminada por uma lanterna de sebo que tremulava como uma respiração ofegante. Thorn estava recostado contra pilhas de peles macias, o peito largo marcado por um corte profundo no ombro, onde o sangue escuro coagulava em linhas irregulares. Sua transformação parcial havia recuado, deixando-o na forma humana, mas os olhos âmbar ainda brilhavam com resquícios de ferocidade. Uma curandeira Lycan, uma mulher de cabelos grisalhos trançados com penas de coruja e mãos calejadas, aplicava uma pasta de folhas moídas na ferida, murmurando encantos antigos em uma língua gutural que soava como o vento nas planícies. Vai cicatrizar rápido, meu rei, disse ela, sua voz rouca como cascalho. Mas o veneno vampírico queima. Descanse.
Elara observava, o coração apertado em um nó de culpa e preocupação. Suas mãos tremiam enquanto segurava um pano úmido, limpando o suor de sua testa. O vestido rasgado colava-se à sua pele, um lembrete pegajoso da fuga, mas era o toque dele que a ancorava. O calor residual de seu corpo, mesmo ferido, contrastando com o frio que Draven sempre evocava em sua memória. Você não devia ter lutado por mim assim, sussurrou ela, a voz baixa para não perturbar a curandeira. Eu só trago problemas. Seus guerreiros olham para mim como se eu fosse o estopim de uma guerra. Thorn ergueu o olhar para ela, um sorriso torto curvando seus lábios, apesar da dor que contraía suas feições. Ele estendeu a mão boa, capturando a dela e puxando-a para mais perto, até que ela se sentasse ao seu lado nas peles. O cheiro dele, terra úmida, suor e um traço selvagem de almíscar, a envolveu como um abraço invisível. Problemas? Você é o fogo que ilumina esta matilha, Elara. Olhe ao redor. Ele gesticulou vagamente para a entrada da tenda, onde silhuetas de Lycans se moviam, afiando lâminas e compartilhando relatos em tons urgentes. Eles uivam por você, não contra. Uma humana que escolhe a lua em vez das sombras. Isso os inspira. Ela baixou os olhos, sentindo o peso de sua escolha como uma corrente invisível. A curandeira terminou o curativo, envolvendo o ombro com tiras de couro, e saiu em silêncio, deixando-os a sós no calor abafado da tenda. O crepitar da fogueira externa filtrava-se pelas aberturas, pontilhando a penumbra com faíscas douradas. Elara traçou o contorno da cicatriz fresca com os dedos, um gesto hesitante que enviou um arrepio através dele. Eu sinto tanto medo, confessou ela, a voz embargada. Draven, ele me prometeu uma eternidade de poder, mas era fria, calculada. Com você é tudo instinto, paixão. Mas e se eu não for forte o suficiente? E se minha fraqueza humana nos condenar? Thorn se moveu devagar, ignorando a dor, e a puxou para seu colo, as mãos firmes em sua cintura. Seu corpo era uma fornalha contra o dela, o calor se infiltrando através do tecido fino de seu vestido. Fraqueza. Você fugiu de um castelo de gelo para as planícies selvagens. Isso é força, princesa. Seus lábios roçaram a curva de seu pescoço, um toque leve que acendeu faíscas em sua pele, fazendo-a arquear involuntariamente. O beijo que se seguiu foi lento, deliberado, como se ele estivesse provando cada camada de sua dúvida. Sua boca era quente, exigente, a língua traçando os contornos dos lábios dela com uma paciência que contrastava com sua natureza primal. Elara correspondeu, as mãos subindo para os cabelos desgrenhados dele, puxando-o mais fundo no beijo, o gosto dele, salgado de batalha e doce de desejo, dissolvendo o medo em um rio de calor. Ele a deitou nas peles com gentileza, o corpo pairando sobre o dela, os músculos tensos roçando sua forma esguia. Suas mãos exploraram devagar, deslizando pelas curvas de suas coxas, sob o vestido rasgado, acendendo trilhas de fogo que a faziam ofegar. Deixe-me mostrar o que é ser desejada de verdade, murmurou ele contra sua clavícula, os dentes roçando a pele sensível sem morder, apenas prometendo. Não como uma rainha em uma corte de mentiras, mas como a companheira de um lobo. Seus dedos traçaram padrões preguiçosos em sua barriga, subindo para o laço do vestido, desatando-o com uma lentidão torturante que a deixou exposta ao ar fresco da tenda. Elara estremeceu, não de frio, mas de uma vulnerabilidade deliciosa. O corpo respondendo ao dele com uma urgência que a surpreendia. O momento se aprofundou em uma dança de toques e sussurros, os corpos se entrelaçando em um ritmo antigo, guiado pelo pulsar da lua lá fora. Thorn era gentil apesar de sua força. Cada carícia uma declaração de posse mútua, transformando o medo dela em confiança. Ela explorou as linhas de seu torso, sentindo as cicatrizes como mapas de uma vida selvagem, e por um instante, o mundo exterior, a caçada, a guerra, se desfez. Seus gemidos baixos ecoavam no espaço confinado, misturando-se ao vento que uivava ao redor das tendas, um hino particular de união.
Mas a ilusão se quebrou com um uivo agudo do lado de fora, seguido por passos pesados. Um batedor Lycan irrompeu na tenda, o rosto suado e os olhos arregalados. Meu rei! Os vampiros se reúnem nas colinas ao norte. Draven os lidera pessoalmente. Ele voa à frente com uma dúzia de elite. Eles cheiram a fúria e sangue fresco. Vem pela princesa ao amanhecer. Thorn se ergueu devagar, o corpo ainda colado ao de Elara, mas a realidade o invadiu como uma lâmina fria. Ele a beijou uma última vez, urgente agora, selando o momento com uma promessa. Eles não nos terão, rosnou ele para o batedor, enquanto ajudava Elara a se recompor, os olhos flamejantes de determinação. Reúna a matilha, fortifiquem as bordas. Esta noite, mostramos ao Rei das Sombras o que significa desafiar a lua. Elara se levantou, o corpo ainda vibrando do toque dele, mas o pavor retornava, entrelaçado a uma resolução recém-nascida. Ela vestiu o vestido com mãos trêmulas, sentindo o laço entre eles se fortalecer como uma corda esticada. Do lado de fora, o acampamento se agitava, uivos se elevando em um coro feroz que sacudia as planícies. Draven se aproximava, sua silhueta imaginada no horizonte como uma tempestade negra, e Elara sabia que a caçada não era mais só por ela. Era por um amor que desafiava reinos inteiros. O amanhecer traria sangue, mas nas profundezas da noite, ela havia encontrado uma âncora em Thorn, um fogo que queimaria até o fim. O amanhecer se aproximava como uma lâmina prateada, tingindo o horizonte das terras lupinas com tons de cinza e púrpura, onde as planícies se estendiam em ondas de ervas altas que sussurravam segredos ao vento gélido. O acampamento Lycan fervilhava de atividade primal, tendas se desmontando em um caos organizado, enquanto guerreiros afiavam garras e lâminas, sob o brilho das fogueiras que agora ardiam baixas, como olhos exaustos vigiando a noite moribunda. O ar carregava o cheiro acre de fumaça e tensão, misturado ao odor terroso de corpos em alerta, e uivos esporádicos cortavam o silêncio, um chamado que ecoava nas veias de Elara como um tambor de guerra. Ela seguia Thorn através do labirinto de peles e estacas, o vestido rasgado agora coberto por uma capa Lycan de lã grossa que ele havia jogado sobre seus ombros, ainda quente do toque dele. Seu corpo doía de uma forma doce, resquícios do momento interrompido na tenda, pulsando em sua pele como uma marca invisível. Mas o medo se infiltrava, gelado e insistente, à medida que via os rostos ferozes ao redor. Olhos âmbar flamejantes, presas à amostra em rosnados baixos, corpos musculosos se preparando para o inevitável. Eles vêm por mim, murmurou ela, apertando a mão de Thorn enquanto subiam para uma elevação rochosa que servia de posto de vigia. Draven não trará só guerreiros, ele trará fúria. Eu o traí, Thorn. Meu sangue é o preço que ele quer. Thorn parou no topo da colina, onde o vento chicoteava sua capa, revelando o torso marcado por cicatrizes antigas e a ferida fresca no ombro, agora enfaixada com couro endurecido. Ele a puxou para si, o peito largo uma barreira contra o frio que mordia como presas. Seus olhos intensos como a lua poente a fitaram com uma mistura de desejo e determinação. Seu sangue é seu, Elara. Não dele, não de alianças frias. Eu o provei na tenda, quente e vivo, meu. Sua voz era um rosnado baixo, vibrando contra o ouvido dela, enquanto seus lábios roçavam a concha sensível, enviando arrepios que nada tinham a ver com o amanhecer. Ele a beijou ali, rápido e possessivo, um selo que acalmava o pânico em seu peito, mas avivava o fogo que os unia. Do posto, o horizonte se revelava em camadas de névoa. As colinas ao norte, cobertas de pinheiros retorcidos como sentinelas ancestrais, onde sombras aladas começavam a se materializar. Draven voava à frente, uma silhueta imponente contra o céu clareando, suas asas negras se abrindo como véus de noite, flanqueado por uma dúzia de vampiros elite, cujos olhos vermelhos piscavam como brasas distantes. O rei vampiro era uma visão de poder cruel, o corpo esguio envolto em uma armadura de couro negro,
cravejada de rubis que simulavam gotas de sangue, cabelos longos chicoteando no vento como serpentes vivas. Seu rugido ecoou, um som que gelou o ar e fez Elara se encolher contra Thorne. "Ele me vê", sussurrou ela, o coração martelando enquanto os olhos negros de Draven varriam as planícies, fixando-se na elevação como se pudesse devorar a distância. Memórias inundaram sua mente. O salão do trono em Noctumbra, o toque frio dele em sua pele, promessas de eternidade que agora soavam como correntes. Mas havia desejo ali também, um anseio sombrio que a atraíra antes, e o medo de sua vingança a fazia tremer. Ele não perdoará. Dirá que sou uma traidora, que roubei a paz de Eldória. Thorne rosnou, os músculos se tensionando sob a pele bronzeada, sua forma começando a mudar sutilmente, presas alongando, unhas se curvando em garras. Ele ergueu o punho para os batedores abaixo, sinalizando a formação. Lycans se posicionando em semicírculo, uivos se elevando em um coro que sacudia a terra. Deixe-o vir. Minha matilha é o escudo que ele não pode quebrar. Virando-se para ela, ele emoldurou seu rosto com mãos calejadas, os polegares traçando os lábios inchados do beijo anterior. Você é o motivo pelo qual lutamos, Elara. Não por territórios, mas por isso. Ele a beijou novamente, profundo e urgente, a língua invadindo sua boca com uma fome que a fez se derreter contra ele. As mãos dela cravando em seus ombros como âncoras. O mundo se reduziu ao calor dele, ao pulsar de seus corpos pressionados, um vislumbre de paixão em meio ao caos iminente. Seus dedos desceram por suas costas, apertando sua cintura com possessividade, acendendo faíscas que a faziam ofegar, esquecendo por um segundo a sombra que se aproximava. O beijo se quebrou com o som de asas batendo próximas, os vampiros descendo como uma tempestade negra sobre as bordas do acampamento. Gritos ecoaram, rosnados Lycans colidindo com sibilos frios, e o primeiro confronto explodiu em uma dança mortal de garras e presas. Thorne a empurrou para trás de uma rocha, seus olhos selvagens. "Fique aqui. Eu volto por você." Ele saltou para a briga, transformando-se completamente em um lobo alfa imenso, pelagem castanha eriçada, colidindo com dois vampiros em um turbilhão de força bruta. Sangue espirrou no ar, negro e vermelho misturando-se na terra, enquanto Elara observava, o coração na garganta. Draven aterrissou a uma distância segura, seus olhos fixos nela, ignorando a carnificina ao redor. Ele caminhou devagar, asas recolhendo-se como capas esfarrapadas, a presença dele uma aura de frio que sugava o calor do amanhecer. "Elara", chamou ele, a voz um veludo sombrio que ecoava em sua mente como um feitiço. "Você foge para lobos selvagens? Eu ofereci coroas, imortalidade. Volte comigo, e perdoarei esta tolice. Seu sangue ainda pode selar nossa união." Seus lábios se curvaram em um sorriso predatório, presas reluzindo, mas havia dor em seus olhos negros, uma traição que cortava mais fundo que qualquer lâmina. Elara se ergueu, o vento agitando sua capa, o fogo de Thorne ainda queimando em suas veias. "Eu não sou um troféu, Draven. Você me queria como posse, não como igual. Thorne me vê inteira." Sua voz tremia, mas carregava uma força nova, nascida da noite nas planícies. Os sons da batalha rugiam ao redor. Thorne derrubando um vampiro com um uivo triunfante, e Draven avançou um passo, os olhos flamejando de ciúme possessivo. "Então que veja você sangrar por ele", sibilou o rei vampiro, estendendo a mão como se pudesse reclamá-la com um gesto. Mas um Lycan batedor surgiu das sombras, interceptando-o com um rosnado, e o confronto se intensificou. Elara correu para o centro da comoção, o coração dividido entre o passado gélido e o futuro selvagem, sabendo que a escolha final se aproximava como o sol nascente. Thorne a encontrou no meio do caos, o corpo salpicado de sangue inimigo, e a puxou para si em um abraço feroz. "Juntos", murmurou ele, selando a promessa com um olhar que prometia mais do que sobrevivência. Paixão eterna sob a lua. A batalha rugia, mas o laço entre eles se fortalecia, um farol em meio à escuridão que Draven tecia.
O sol nascente derramava uma luz pálida sobre as planícies das terras lupinas, transformando o campo de batalha em um mosaico de sombras alongadas e poças de sangue que reluziam como joias escuras. O ar estava carregado de uivos ferozes e sibilos gelados, o cheiro metálico de feridas abertas misturando-se ao aroma terroso da grama pisoteada e ao suor primal dos Lycans. Relara se agarrava a Thorne no centro do caos. O corpo dele uma muralha de músculos tensos e quentes contra o dela, salpicado de sangue inimigo que escorria em riachos vermelhos por seu peito nu. Seu coração batia descompassado, ecoando o rugido da matilha ao redor, onde guerreiros Lycans colidiam com vampiros, em uma dança mortal de garras e presas. O solo tremendo sob o impacto de corpos em queda. Thorne a manteve presa em seus braços por um instante a mais. O hálito quente contra seu pescoço, enquanto o mundo explodia em fúria. "Fique comigo", murmurou ele, a voz rouca de batalha e desejo, os lábios roçando sua orelha em um toque que enviava arrepios de fogo através do pavor. Seus olhos âmbar, selvagens e protetores, a ancoravam, e mesmo no meio da carnificina, o calor dele a fazia se sentir viva, desejada, não como uma presa, mas como a chama que o consumia. Ela assentiu, as mãos cravando em seus ombros, sentindo as cicatrizes pulsarem sob seus dedos, um mapa de lealdade que a fortalecia. Draven avançava através da comoção, uma visão de escuridão elegante e impiedosa, suas asas recolhidas como capas esfarrapadas, o rosto pálido contorcido em uma máscara de raiva e traição. Seus olhos negros, outrora sedutores como abismos prometendo êxtase eterno, agora flamejavam com ciúme possessivo, fixos em Elara, como se pudesse reclamá-la com o olhar. Ele derrubou um Lycan com um golpe preciso de garras afiadas, o sangue negro espirrando no ar, e parou a poucos metros, ignorando os rosnados que o cercavam. "Elara", chamou ele, a voz um veludo cortante que ecoava sobre o barulho da luta. "Você se rebaixa a bestas? Eu a elevava à rainha, a imortal ao meu lado. Volte, e esta loucura acaba. Seu sangue ainda pode ser nosso laço, não esta selvageria." Ela se desprendeu ligeiramente de Thorne, o vento do amanhecer agitando sua capa Lycan, revelando o vestido rasgado que colava à sua pele suada. O medo a invadia como uma onda gelada, mas o toque residual de Thorne, o calor de seus beijos na tenda, a urgência de sua posse, a enchia de uma coragem nova, vulnerável e feroz. "Você me via como uma coroa, Draven, não como mulher", rebateu ela, a voz firme apesar do tremor, ecoando nas planícies como um desafio. Sua eternidade era uma prisão de gelo e dever. "Thorne me oferece liberdade, paixão que queima de verdade." Seus olhos verdes encontraram os dele, e por um segundo viu a dor ali. O rei vampiro, solitário em sua corte de sombras, ansiando por um calor que nunca possuíra. Draven riu, um som baixo e amargo que revelava presas reluzentes, mas seus punhos se cerraram traindo a fúria. Paixão? Ele a usará e descartará, como os lobos fazem com suas presas. Eu a protegia. Relara. Eudória implorou por esta aliança para evitar a guerra que você agora acende. Ele deu um passo à frente, as sombras ao seu redor parecendo se contorcer como serpentes vivas, mas Thorne se interpôs, o corpo transformado em uma forma semilupina, presas alongadas e músculos inchados, um rosnado gutural vibrando em seu peito. "Proteção. Você a comprava como uma relíquia para sua linhagem morta", rosnou Thorne, os olhos estreitados em fúria primal. "Ela escolheu a lua, não suas correntes frias. Leve sua caçada de volta a Noctumbra, ou prove porque os vampiros temem os uivos da noite." Sem mais palavras ele saltou, colidindo com Draven em uma explosão de força bruta. Garras Lycan rasgaram a armadura do vampiro, enquanto presas afiadas buscavam o pescoço bronzeado de Thorne. O impacto os rolou pela grama, terra voando em nuvens, o ar preenchido por grunhidos e o cheiro acre de sangue misturado. Elara recuou, o coração na garganta, mas não fugiu. Em vez disso, pegou uma lança caída de um Lycan ferido, o metal frio em suas mãos trêmulas, e se posicionou ao lado da matilha. Um vampiro elite desceu sobre ela, asas batendo como trovões,
garras estendidas para capturá-la. Pela rainha do rei, sibilou a criatura, os olhos vermelhos famintos. Mas Elara girou a lança com uma determinação nascida do desespero, cravando-a no ombro alado do agressor. Ele gritou, caindo em espiral, e ela sentiu uma onda de empoderamento. Não mais a princesa prometida, mas uma mulher forjada no fogo da escolha. A batalha se inclinava para os Lycans, o sol subindo dissipando as sombras que favoreciam os vampiros. Uivos triunfantes ecoavam enquanto guerreiros derrubavam os inimigos um a um, o chão se tornando um tapete de corpos imóveis. Thorn e Draven se separaram, ofegantes, sangue escorrendo de feridas profundas. O rei vampiro se ergueu, as asas se abrindo em uma exibição final de poder, mas o cansaço marcava seu rosto pálido. "Isso não acaba aqui, lobo", cuspiu ele, os olhos voltando para Elara uma última vez, cheios de uma mistura de ódio e anseio não resolvido. "Seu sangue me chamará de volta", Thorn rosnou, pronto para o golpe final. Mas Elara avançou, interpondo-se entre eles, a lança ainda em punho. "Acabe com isso, Draven. Volte para seu castelo de gelo. Eu escolhi meu caminho." Sua voz ecoou clara, carregada de vulnerabilidade e força, e pela primeira vez, o rei vampiro hesitou, os olhos negros suavizando por um instante, ao ver a mulher que escapara de suas garras. Com um rugido de frustração, Draven gesticulou para os remanescentes de sua guarda. "Recuem, por hora!" As asas se abriram coletivamente e os vampiros se elevaram no céu clareando, silhuetas negras contra o sol nascente, deixando para trás um rastro de névoa e promessas de vingança futura. O silêncio caiu sobre as planícies, quebrado apenas pelos gemidos dos feridos e uivos de vitória da matilha. Thorn se transformou de volta, o corpo exausto caindo de joelhos, e Elara correu para ele, envolvendo-o em um abraço apertado. Seus lábios se encontraram em um beijo salgado de sangue e lágrimas, urgente e profundo. As mãos dela traçando as linhas de seu rosto, enquanto o desejo reprimido da noite anterior se reacendia em faíscas suaves. "Você é minha salvação", sussurrou ele contra sua boca, puxando-a para o chão macio, os corpos se entrelaçando em um emaranhado de calor e alívio. A matilha os cercou em um círculo protetor, uivos suaves celebrando a união. Mas para Elara e Thorn, o mundo se reduzia ao pulsar de seus corações sincronizados. O sol subia alto, banhando as planícies em ouro, e Elara soube que a caçada havia terminado, não com morte, mas com um novo começo. O amor proibido, nascido na fuga e selado na batalha, os uniria contra as sombras que ainda viriam. Nas terras lupinas, sob a lua que os chamava, ela era livre, desejada, inteira,